Oi, gente, bom dia. Hoje o passeio começa aqui em Fátima. Estamos indo em direção a um dos santuários da Igreja Católica mais famosos do mundo inteiro e um dos principais destinos do turismo internacional religioso. E a primeira impressão de que estou tendo é que realmente é um espaço muito grandioso, e aqui ao redor todos os estabelecimentos comerciais, e é tudo mesmo dedicado ao santuário. Estacionamos nosso carro aqui um pouco atrás e agora já consigo ver uma boa parte. Gente, é muito bonito. De Aveiro até aqui foi mais ou menos em torno de 1 hora e 15 minutos de viagem. É visitado por cerca de 6 milhões de visitantes por ano, gente. E hoje aqui está esse breu, quase ninguém, praticamente vazio. Uma zona super turística de Portugal, praticamente sozinhas.
nosso passeio aqui de Tomar vai ficando por aqui. Foi mesmo uma passada rápida para as meninas conhecerem o castelo e o convento. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo. Fica com Deus. Tchau.